Bom dia, meus amores. E aí, como é que vocês estão? Eu estou bem. Agora vamos ali, né, Kevin? É. Vamos aonde? No comércio, na rua. Olha quem tá ali, olha. Gente. Vocês perguntam por ela, olha ela ali. Olha. Ela chegou ontem à noite aqui. Foi ontem, foi? Foi. Foi ontem à noite. Agora vamos ali no comércio. É. E depois vamos lá no interior, né? É, vamos pra Tapera, ver os sobrinhos. Tô com saudade. Sobrinho da gente. Que é os filhos da Deta, gente. Pra quem tá chegando agora, os sobrinhos que nós vamos ver lá no interior é o menino da Deta. E toda vez que nós olhamos pro interior, nós vamos pra casa deles. Doida é ela, olha como ela tá, olha. Vai entregar o chapéu de guerreiro do vô, olha. Posso ir? Rosângela! Vou já ir! Doida é pouco, menino. Olha, a gente vai entregar aqui, olha, na casa do vô, olha. Aê, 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 aê. Ai, meu avô é esse, olha. Já vou. Onde é o senhor aqui? Tá bem? Tô bem, graças a Deus. Olha aqui o chapéuzinho do senhor, viu, que o senhor gosta, né? É, não. Antigamente, né, época era nada, né? Doida era. E a malinha, viu, filho? O chapéu agora, olha. Mais bonito esse, olha. Aqui é do senhor, né? E com esse, né? Segura, viu, filho? Segura, pra não cair. Aqui é lindo, né? E como é que o senhor... Deixa como é que ajeitar. Você... É assim de lado também, é? É. É de lado. Tudo é de lado, é, filho? Não. Tem um ponto que a minha cabeça, tô vendo do pescoço sair de lugar, ali. Viu? Ah, que lindo. Agora, como é que dança? Vamos lá. Meu guerreiro! Vai lá, avô! Vai lá. Meu guerreiro é bonito, vai chegando agora. Na pisada rebatida que deu sorte. Vai mais não, vou cantar. Vai mais não, tu cantar, guerreiro, canta. Pra Nida ver. É. Pra Nida gravar, vá. Cantando. Canta em outro. Sou da onde? Como é seu nome? Oi? Diga, mas tá tremendo. Você me assiste, é? É, já que estamos aqui sem fazer nada, eu não tô gravando histórias nenhuma, apenas chorando. Hoje tem um joguinho pra gente brincar, vamos? Bora, vamos. Gente, eu amei esse joguinho aqui, ó. Entendeu? Ai, foi um seguidor que me deu. Amei. Cadê? Venham. Deixa eu ver. É uma cobra, né? É. Venham. Venham, venham. Essa Mayara era tão tóxica comigo, você não sabe o que aconteceu. O quê? Em pleno ginecologista, pô, um exame que fui fazer. Sim. Eu fiquei bem. Exame de quê? E ela, quando chegou em casa, implicou com isso. Eu fiquei... É, o nome do exame é transvaginal. E aí, escute, eu fui lá fazer, eu perguntei, doutora, dói e tal. Ela disse, não, tem um desconforto, mas eu vou fazer com cuidado, não. Bota a camisinha. Tá sapato de homem. Bota a camisinha, é tipo um pauzinho assim, um aparelho que ela bota, sim, né? Tipo uma ultrassom lá dentro no útero. Não é um pauzinho, é um pauzão. Bota a camisinha, mas ela não bota todo. Aí bota a camisinha e nana. Aí eu tô lá deitada, nana, Mayara lá do meu lado. Aí a mulher começa a colocar, né? Ai, ela doeu um pouquinho. E agora? Você não disse, ai, hora nenhuma. Aí eu disse que tá confortável. E o exame, né? Quando chega em casa, ela... Você gostou do exame transvaginal, hein? Ei. Que nem fez cara feia, ei, nem disse que doeu. Porque a médica disse, como perguntou, tem muito tempo que você... Aí ela, sim, disse, tem muito tempo, tipo, que eu ela... Eu disse, eu não utilizo esse buraco, doutora. Aí, você porque... disse... Porque Tamara, ela não gosta que coloque nenhum brinquedinho, nem dedo, nem nada. Ela não gosta. Sim, eu sim. Eu não uso. Nem dedo. O negócio da transvaginal é fino, né? Amigo, mas mas o buraco... Mas ela botou no seu cu, foi esse negócio? E você não usa o buraco de quito? Mas é fino, o negócio de fazer a transvaginal. Aí ela veio achar tudo, porque disse que eu gostei do negócio inanimado. Ela ficou com ciúme do negócio inanimado. Eu gostei porque eu, no momento
momento nenhum disse que tava doente. Foi assim. É. Eu não acredito. Ela disse. E ela já botou mais grosso. Eita, respeito. Eu tô com medo. Eu tô com medo, porque tem muito tempo que eu não tenho relação. E quando chegar lá, o negócio entrou com facilidade. Foi isso. A verdade foi essa. E ela perguntou, doutora, já foi? A doutora já tinha enfiado o negócio todinho pro seu vaginal. Não, mas eu fiquei besta. Não deixa que eu fique. Vamos jogar, venha. Todo mundo aqui. Mas você já tá grávida, não é isso? Não. tem que pegar o ourinho da cobra, cada um pega um, tá? Tá. Gente, mas qual é a finalidade? É pra... Venha. Ela fica, é. Venha. Solta. Vá. Pega, puxa. Vá. Cada um puxa um. Pra você querer brincar com a gente, é alguma brincadeira. Vá, mulher, puxa. Sim. Deixa eu tirar. Peguei no cada um pegou, né? Vai guardando. Ai, meu Deus. Vai! Cuidado. Vai! Cuidado. Vai, Paulo. Ai, que lindo. Vai, então. Vai. Pega o olhinho. Vai! Vai, mulher! Vai. Ele pulou a moeda, vida. Foi. A moeda. Vá. Sexto na agonia. Vai. Vá. Ai, cobrinha, não me pica, não me pica, não me pica. Cadê o barulho já me pica? Vai. Vai, Mayara. Vai, Paulo. Essa cara vai voar. Ai, Fred, meu corpo. Ele tá quase tremendo. Três. É você. Vai, Lucas. Calma. Vai. Vai, menino. Vai, Lucas. Me ajude, cobra, me ajude. Vai, velho. Meu Deus, vida, por favor, me ajude. Pega o ourinho. Pega o suor no frio. Vai, Lucas. Pega o ourinho, porra. Vai, mulher. Lucas. Vai. Ah, vou deixar brincar mais não. Ai, peraí, eu tô nervoso. Vou deixar brincar mais não. Ai, vou pegar que eu sou homem. Ai, meu Deus. Pega, rapaz. Vai. Tem que pegar com vontade, pô, assim, ó. Agora é você. É você, vai! Gente, que barulho! Ah, calma agora! E... Gente, sou eu, Pai Quito. Mamar água. Vai que tem. Mona. Chama meu irmão, Pai Quinto. Vem, Pai Quinto. Quer comer. Pai Quinto gosta de comer. Vem, Pai Quinto. É meu irmão, gêmeo, Pai Quinto. Oh,